Olá, pessoal, tudo bem? Professor Miserpa aqui com os nossos parceiros, o grande Robson, o bonitão, está aqui com vocês. E ele, Ronaldão, nosso parceiraço, está conosco para a nossa videoaula de hoje, para você do sétimo ano, tá? Transformações geométricas. E, claro, não só você que está estudando conosco no sétimo ano, mas quem está fazendo revisões das aulas de matemática e preparando aí para a matemática básica, para concurso, então vestibulares. Tamo junto, beleza? Professor, nosso parceiraço, sei que você está usando nossas videoaulas como apoio. Manda aí, agora, se o aluno resolveu os desafios ou as questões em abertas, dá um pontinho para ele, merece, tá bom? Vamos lá, Ronaldão, para a nossa videoaula de hoje. Não esquece de entrar nas nossas redes sociais, tá? Canal do YouTube lá do nosso grande EducaPE. Se inscreve se não for inscrito, né? Toca no sininho lá para receber novas notificações de vídeos que estão preparando para vocês, tá bom? E outra coisa, claro, Instagram, Robertão da Transmissão, tudo junto sem acento, fechou? Vamos lá então, vou falar um pouquinho já direto para vocês sobre polígonos. Claro, a gente vai falar de transformações geométricas, não posso deixar de fora o básico, o conceito sobre polígonos no sistema de coordenadas, coordenadas cartesianas, por conta do nosso grande René Descartes. Já falei sobre ele, não? Se não, pesquisa aí sobre René Descartes e aí você vai descobrir umas coisas interessantes sobre geometria analítica, tá bom? Mas o que é um polígono? Polígono é uma região de uma figura plana formada por linhas fechadas simples, tá? Composta por segmentos de retas. Segmentos de reta quer dizer linha reta, tá? Reunida à região interna. Não pode ser uma imagem parecida com um sorvete, com uma meia-lua, tá bom? Não pode. Tem que ser segmento de retas, ou seja, linha reta para você comprovar. Quer ver um deles? Vou te mostrar. Aqui, ó, no plano cartesiano, a gente tem um retângulo. Tá posto aí, tá meio verdinho, não é isso? Beleza, tá aí, ó. Retângulo para você. Nós estamos mostrando o retângulo no plano cartesiano. Por trás tem uma malha quadriculada. Por que a malha? Para ficar mais fácil para você visualizar conosco as posições em que esse retângulo está com seus vértices. Quais são os vértices? Esses pontinhos aí que vocês estão vendo aí nessa quina de cada junção dessas semirretas, tá? Aqui na parte de baixo eu tenho 2 e 3. Ponto 2 e 3 quer dizer 2 para x, 3 para y, tá bom? É a coordenada das abscissas, que são essa linha do eixo x e as ordenadas, que é essa linha vertical do eixo y. Tranquilo? Aí que você está vendo em cinza e amarelo. Bom, na parte ainda de baixo nós temos 9 para x e 3 para y. E aí na parte superior tem 9 e 7. Na parte superior do outro lado, lá no lado, teu lado esquerdo, 2 e 7. Essas coordenadas, elas formam os pontos, né, de localização do retângulo no ponto, no plano cartesiano. Tá tranquilo até aí? Beleza? Viu como é fácil? Então, esse é um exemplo de um polígono, né, de outras figuras geométricas que podem ser aplicadas, transformações geométricas. Transformações porque eu posso girar essa figura, eu posso trazer para outros quadrantes, ou outro quadrante do plano cartesiano, enfim. Tem coisas que a gente vai falar para vocês a partir de agora, tá bom? Mas não esquece, a abscissa é o valor do x, que é também chamado de, né, domínio, e y, as imagens, que também é chamada de ordenadas, tá? Por que eu estou falando da nomenclatura? Para que você lembre que a nomenclatura é importantíssima na hora de reconhecer os problemas de matemática. Tranquilo? Ampliação e redução de qualquer figura. Nós vamos multiplicar as coordenadas dos pontos de um polígono por o mesmo número não nulo, tá? E a gente obtém um segundo polígono, que normalmente é o dobro, o triplo, depende do que a gente multiplicar, a metade, enfim, tá? E aí vai ser a transformação no plano no primeiro polígono, tá bom? Como é que a gente faz isso na prática? Vou te mostrar. Mas antes disso, eu tenho que te apresentar o jogo da matemática, ou seja, um aplicativo, na verdade, um site que vai trazer para vocês software de matemática. E o nome do site é esse aí, ó, WordWall, tá? Escreve aí para você pesquisar o WordWall e coloca o WordWall, transformações geométricas, o WordWall mais polígono, e você vai baixar muitos joguinhos interessantes para você aprender matemática se divertindo conosco, tá bom? Indicação para você, professor, olha que material legal para você usar em sala de aula ou usar como suporte para aulas
pós a aula presencial na escola, ou seja, a tarefinha de casa está aí para o aluno aprender brincando, beleza? Se você quiser saber um pouquinho mais, aponta a câmera do teu celular para esse quadradinho preto e branco que está na cabeça aí do bonitão, o Robson, o quadradinho preto e branco que você está vendo aí, tá? Ou então vai aí embaixo, ó, copia esse endereço aí na barra inferior que está na tua tela e você vai ter acesso ao WordWall e essa plataforma que você está vendo aí, que tem as perguntas nas colunas que você está vendo, na coluna, na verdade, né? Na coluna que você está visualizando aí e as respostas que você vai encaixar em cada coluna. Tem aí o que é rotação, o que é isometria, o que é translação, o que é reflexão. Não sabe? Vou te explicar a partir de agora. Se tiver dúvida, pausa o vídeo ou então pesquisa nos vídeos anteriores e volta para responder essa questão. Dá um print na tela e manda para a gente no Instagram, Robertão da Transmissão, tudo junto sem acento, beleza? Combinado? Então vamos lá. Vou te mostrar aqui, relembrando os conceitos sobre o polígono e as suas transformações no plano, tá? Polígono A aí, ó. Tá vendo ele? Que está marcado com 2, 2, 6, 2 na base e na parte superior 2, 3, 6, 3. Tranquilo? Aí veja, a partir desse momento eu tenho o x e y já localizados. Tá tranquilo até aí? Não tem problema nenhum. Domínio, imagem ou abscissas e ordenadas. E aí, por exemplo, vou multiplicar cada par ordenado desse por 2. Vou multiplicar 2 por 2, 2 por 2 e assim vai, tá? 6 por 2, depois 2 por 2. Depois 6 por 2, 3 por 2, depois 2 por 2, depois 3 por 2. Fazendo a multiplicação, provavelmente eu vou criar um novo polígono que vai estar o dobro, né? O dobro no sentido aí de. Nós vamos verificar claramente como que isso vai ocorrer no sentido linear, provavelmente, né? Porque na área é totalmente diferente. Por favor, não confunde a ampliação da figura em área. E ampliação da figura em perímetro, tá? Em perímetro é uma coisa, com área é outra completamente diferente. A gente vai aprender isso depois lá em grandezas e medidas, tá bom? Vem comigo, ó. Agora vamos multiplicar, né? Multiplicar a 2 por 2 e cada uma dessas, todas eles vezes 2, tá? Vamos lá. Então, na primeira que eu tinha 2 e 4 vai ficar 4 e 8, depois 6 e 4 vai ficar 12 e 8, depois 2 e 2 vai ficar 4 e 4. Depois 6 e 2 vai ficar 12 e 4. Tranquilo aí? Duplicou todo mundo. Agora vamos apresentar isso para vocês no plano cartesiano. Dupliquei cada par ordenado, ok? Multiplicou por 2 as coordenadas do vértice. E aí eu fazer isso. Olha o material que surgiu, que é o polígono B. O nome disso chama-se ampliação, tá bom? É, o próprio nome está dizendo. É lógico, né? Será pequenininho. E eu duplico, ele vai ampliar. Beleza, se eu multiplicasse por meio, ele ia reduzir, é claro, tá? Mas o nome disso é ampliação de fator 2. Por que de fator 2? Porque eu dupliquei. Então, se eu triplicasse, professor, ampliação de fator 3. Tá tranquilo? Bem claro? Observa o polígono B, está um pouquinho, eu acho que é bege, né? Se eu não tiver daltônico, é bege, beleza? Então, olha como ficou o polígono, tá? Ele se encostou no polígono A, mas ampliou muito, tá bom? Olha, a base dele que tinha, né, quatro quadrinhos passou a ter quantos quadrinhos? Claro que o dobro, né? Oito quadrinhos. Então, veja que o perímetro ele vai proporcionalmente. A área não, por favor, não confunde, tá? Porque a área não tem a ver com essa linearidade. A área eu vou fazer o produto de um lado pelo outro lado. Então, eu vou buscar superfície. Aí é outro ponto, tá bom? Mas aí a ampliação vai estar diretamente ligada a comprimento. Beleza? Então, vamos lá comigo, ó. Cada item desse. O que significa que os lados do retângulo, não, do trapézio, tá? Troca aí, por favor. Isso é um erro de digitação normal. Trapézio, não. Retângulo obtido medindo duas vezes a medida do perímetro, tá ok? Agora, revisando lá para que você não esqueça, mais uma vez, abscissas e ordenadas, primeiro quadrante, segundo quadrante, terceiro e quarto quadrante. Você já relembrou conceitos comigo. Lembre-se, tá? Que isso tem a ver, claro, também com os valores positivos e negativos, tá? Subindo, ou seja,
A parte superior aí para y é positivo e a parte do lado direito para x é positivo, então todo o primeiro quadrante positivo. No segundo quadrante, apenas os valores de x são negativos. Se liga. No terceiro quadrante, todos são negativos. Y e x são negativos, tá? No quarto quadrante, apenas o valor de y é negativo. Simples de lembrar, tá bom? É uma régua, é só lembrar dela quem é o fator positivo, quem é o negativo, tá bom? Esquerda e direita. Tranquilo? Vamos lá. Há transformações por reflexão, que agora é outra. Saímos de ampliação, vamos para reflexão. É obtida multiplicando apenas uma coordenada, a coordenada do eixo vertical, por exemplo, y, né? Todos os pontos do polígono por menos 1. Então, vou fazer uma reflexão, né? Refletir. Só refletir. Lembra de estar na rua, num ônibus, e de repente passa um carro, uma moto com um espelho refletindo o raio do sol no seu rosto, não incomoda? Refletir. Ou seja, bateu lá e veio para você. Então, sai de um quadrante para outro quadrante, tá? Refletiu. Beleza? Vamos lá comigo, ó. Tem um exemplo de uma reflexão aí. Tem um trapézio. Agora tem um trapézio de verdade. Agora é um trapézio, não é um retângulo. Tá aí, ó. Então, o trapézio estava lá em cima com 2, 3, 6, 3, 5, 5, 3, 5. E aí você multiplica os elementos de y por menos 1. É todos eles, tá? Então, ficou menos 5, menos 5 de novo, menos 3 e menos 3. E aí você vai ver que ele houve uma reflexão dessa figura. Ela estava lá no primeiro quadrante e veio para o quarto. E observe o seguinte: tá claro, ó, a base ficou de cabeça, ou seja, a figura, né? Ficou, o polígono ficou de cabeça para baixo, tá vendo? Ó? Base menor era em cima, agora a base menor ficou embaixo. Então, quando há uma reflexão apenas de um lado, há uma inversão não é inversão do lado, mas sim, né, da posição. Era vertical, agora ficou vertical contrário, tá vendo? Ó? A base menor ficou para baixo e a base maior ficou para cima, tá vendo aí? Ficou claro para você? Tá vendo a setinha? Deixa eu botar aqui para você ver na animação, tá? Cada uma delas, ó. Tranquilo? Então, essa transformação é chamada de reflexão em relação a uma reta. Pode gerar uma figura idêntica à original, só que a posição é invertida em relação ao eixo, tá vendo? O eixo que a gente fala é essa posição de base menor está em cima e a base menor ficou embaixo, tá bom? Vamos lá. Esse é um exemplo. Aí agora eu tenho uma outra forma, que é já uma questão para você, ó. Em um programa de computador, Alisson construiu uma figura de triângulo no plano cartesiano. Depois, com a ferramenta desse programa, ele obteve figura simétrica ao triângulo em relação ao eixo Y, tá? Beleza? Olha o que aconteceu. Nesse caso, não foi o eixo Y que foi multiplicado por menos 1. Quem foi multiplicado por menos 1? Foi X. Por quê? Porque a reflexão ela foi, tá, para o lado na lateral, veja. Então, x é que foi multiplicado por menos 1. Era 3, ficou menos 3. Era 2, ficou menos 2. Era 5 e ficou menos 5. E observe que o triângulo também muda de posição aí, tá? Olha, B' e a linha como ficou. Olha A, que permaneceu nascendo a linha, só que o sinal contrário. Já C mudou, trocou de posição aí com B, tá vendo, ó? Tranquilo? Da posição a partir da origem. Então, qual é a resposta? Quais são as relações que você pode perceber entre as coordenadas do verso da figura? É claro que entre o original e a nova figura, o que mudou foi que x foi multiplicado. Todos os elementos de x foram multiplicados por menos 1. Ó. Eixo das abscissas são números opostos e das ordenadas são números iguais. Essa é uma coisa que a gente ficou bem nítida aí, tá vendo? Bem claro? Beleza. Percebeu o que é essa reflexão? Então, agora você entendeu. O que acabamos de fazer no slide anterior foi uma simetria de reflexão. Por que simetria? Porque é o mesmo triângulo, não houve mudança nenhuma. Simetria, para que você não esqueça, pegando a imagem da borboleta, é isso aí, ó. Quando eu faço essa subdivisão, e aí eu obtenho as mesmas formas em quadrantes iguais, tá vendo? Beleza? Tá bom? Simetria. Olhou no espelho, passou uma linha no teu rosto,
O teu lado direito tem que estar igual ao lado esquerdo. As meninas, quando se ma fazem maquiagem, sabem muito bem o que é isso, né? Porque se pintar o olho de uma cor e pintar o olho de outra cor, vai ficar bem estranho. Então, simetria com vocês, meninas, é show. Os meninos precisam aprender mais sobre simetria, tá? Se liga aí. Portanto, a figura apresentada simétrica, os eixos são chamados de eixos de simetria, tá? E isso é normal, tá? Ok? Pro dia a dia. Como é que ela acontece? Olha o mosaico aí para a gente entender. Uma calçada lá no Rio de Janeiro com esse mosaico bem interessante, tá bom? Vamos ver a simetria no mundo real? Isso acontece e você vai olhar agora para os cantos e vai olhar a geometria sendo aplicável, né? Muito legal. Olha esse aqui, ó, que eu estou botando como cinza, como referência para vocês. E aí o que é que acontece com ele? Se repete, né? O pedreiro vai lá. Né? O cara que está trabalhando, montando a calçada, ele vai repetir as imagens. Olha como ela se repete. Simetria, tá vendo? O deslocamento dela tanto é para a direita como é para baixo, tá vendo? Se repete. Mesma figura. Tá? É porque vem na caixa assim também, as cerâmicas já vêm prontas só para montar. Mas ele tem que fazer a simetria corretamente. Tranquilo? Deu para entender? Tá claro para você o que é simetria? Viu no shopping, já no piso, viu nas paredes, viu nos mosaicos ou então na arte, quando a gente utilizar? Se não viu, a gente vai te mostrar. Espera aí, tá? Olha um exemplo aí, minha foto, eu aqui bonitão agora igual o meu amigo, meu parceiro Robson, só que aí é o meu mangá, né? Minha representação. Joana está editando no celular da sua mãe uma fotografia, a minha fotografia. Após clicar algumas vezes na posição de destaque, a posição da fotografia foi alterada. Então ela clicou, a fotografia girou, tá? Clicou, girou, clicou, girou. Quantas vezes ela fez isso? A original é essa aí, ó, 90 graus sentido anti-horário. Quem não sabe o que é o anti-horário, né? Olha o ponteiro do relógio, tá? Um ponteiro do relógio. Relógio gira para o lado direito, anti-horário é lado esquerdo, não esquece, tá? Lado esquerdo, beleza? Então vamos lá, vamos resolver. Quantas vezes você acredita que Joana clicou nessa opção de edição da imagem, da minha fotografia? Vamos ver quantas vezes? Então, quantas vezes ela clicou para poder girar? Olha a animação, olha a animação. Ela clicou uma vez só para poder a minha fotografia sair daí e ficar desse jeito? Foi uma vez só? Um clique. Então ela pode ter clicado uma vez, ou 5 vezes, ou 9 vezes. Por quê? Porque para isso acontecer, tem que ser números, né? Como são quatro lados, a fotografia, né? É a forma de um. Ela está na forma de um quadrado. Se clicar uma vez, para voltar a peça uma vez, eu tenho que clicar mais quatro. Então, por isso que 5, ou 1, ou 5, ou 9, tá bom? E aí, por que a gente está dando essas alternativas? Porque ela pode ter clicado uma vez só mesmo. Mas. Já ia direto, mas ela também poderia ter clicado 5 vezes, 9 vezes, ou mais, né? 14, e aí sim vai. Beleza? Olha que a resposta não é exata, não. Se liga, isso é interessante. Ok, gente? Vamos lá, então. Bom, agora a gente vai falar da relação de translação, né? Agora ele vai partindo pela origem do plano cartesiano, vai haver uma mudança. Observa. O trapézio está com a base menor para cima, vai ficar para baixo. Então houve uma reflexão, mas ela foi posta pela diagonal, tá? Então a gente chama de reflexão em relação a uma reta, tá bom? Pode gerar uma figura idêntica da original, só que em posição invertida, como a gente falou anteriormente. Vamos seguir isso aí? Isso aqui é importante para você lembrar, tá? Porque isso cai muito em questões, ok? Quer responder questões. Uma figura obtida por meio de uma transformação de polígono é representada no primeiro quadrante, está localizada lá no quarto quadrante. Descreva como essa figura foi obtida. Ela está no primeiro, foi para o quarto quadrante. Muito fácil, né? É só lembrar. Primeiro, para ir para o quarto, quem tem que ficar negativo é Y. Tá? Vamos lá? Como o polígono original está apresentado no primeiro quadrante, a figura obtida está no quarto quadrante, só podemos concluir que as coordenadas de todos os pontos do polígono original foram multiplicadas por um número negativo. Foi o que eu falei, né? E quem é esse? É o Y, tá? Porque ele vem de cima para baixo e ela muda a posição. Fechou? Respondido? Tranquilo? Viu como é gostoso, tranquilo e fácil? Desafio para você. Os pontos A, 1 e menos 1, B, 4 e menos 1 são vértices de um quadrado. Se ligou? Só preciso desses pontos para entender o que é um quadrado.
Porque com o quadrado, eu sabendo um lado, os outros lados são iguais. Beleza? Não vai perder essa linha. Se liga, tá? Construído no quarto quadrante. Quais são as outras coordenadas do vértice desse quadrado? Tá fácil, tá? Se liga aí, ó. A letra A, que é um vértice do quadrado. X é positivo e Y é negativo. A letra B, X é positivo e Y é negativo. Ok? O que está dizendo? Ó, que ele está lá no quarto quadrante com 1 e 4 e menos 1. Beleza? Então, eu vou colocar ele para baixo e vou ver que distância tem nesse lado e replicar. Beleza, é muito fácil. Se não, você desenha no teu caderno o plano cartesiano, coloca bem direitinho numa malha quadriculada, se não consegue um papel aí quadriculado e tenta desenhar para fazer. Tiver dúvida, monta isso direitinho aí, manda pra gente que a gente responde no Instagram, Robertão da Transmissão, tudo junto sem acento, tá bom? Tranquilo? Professor, seu aluno resolveu essa questão, dá um pontinho para ele, né? Vale a pena, beleza? E ele vai ter uma noção aí muito boa de transformações geométricas no polígono no plano cartesiano. Tranquilo? Gostaram da videoaula? Dá um joinha aí pra gente e aguarda as próximas videoaulas que nós vamos estar juntos sempre, tá bom? Valeu, até a próxima videoaula. Tchau, tchau.